Com a chegada da internet, o grande salto de qualidade que o ser humano está conseguindo é o aumento da cooperação, o aumento das trocas horizontais e a descentralização de poder. Então a gente cada vez mais busca soluções onde a gente possa otimizar os nossos processos com mais tecnologia. Então esse evento é justamente para estimular novos empreendedores para se voltarem ao mercado cervejeiro. O mercado já está acreditando que os microinfluenciadores têm um poder muito grande. Como eu disse na palestra, é dar uma nova proporção à propaganda boca a boca. Normalmente quando a gente vem no evento de tecnologia, né, a gente vê tecnologia de ponta, como fazer nosso produto, desenvolver nosso produto, mas algumas vezes a gente esquece de vender isso, de como atrair o consumidor final. Então a minha palestra foi de marketing digital, mais focado em inbound. Mas essa parceria com o Rio foi fantástica, a gente poder reunir aqui todos os líderes de inovação, de tecnologia, né, e poder movimentar o Rio de Janeiro. Né? Isso é uma missão que o Rio Info já realiza há 16 anos e que todos os líderes têm que estar aqui apoiando. Rio Info, nessa edição 2018, comprova que é o maior evento de negócio setor de TI. É a maior sessão de negócio que a gente fez até agora. Cada vez que você está num evento como esse, pessoas que você conhece, aprendizado que você adquire, e tudo isso está te preparando lá para frente para o sucesso. Eu suponho que o que a gente fez aqui hoje pode trazer umas soluções de milhões para o mercado em muito pouco tempo. Tivemos um trabalho duro na seleção, porque eram projetos muito bons, um nível de maturação assim, de gente já no mercado, com clientes grandes, clientes como Prefeitura do Rio, consultorias grandes. Muito feliz, e principalmente por ser um prêmio da Rio Info, que é um evento, uma iniciativa tão importante e com tanta tradição. Então eu me sinto assim muito lisonjeada e honrada por ter ganho esse prêmio. E eu sou criador de um dos canais que ensina programação no YouTube, um dos maiores do Brasil, um grande orgulho para mim. Eu fico muito feliz, eu vim aqui no Rio Info contar a minha história e, se Deus quiser, estarei também no Rio Info 2019. Compra! Enriquecedor, e é muito bom ver que um tipo de evento como esse está acontecendo no Rio de Janeiro e mostrando para a gente várias alternativas, vários caminhos para sair dessa crise com o apoio da tecnologia. Eu creio que o Rio Info superou todas as expectativas e que para 2019 nós temos que seguir trilhando esse caminho da inovação. Bom, olha, o Rio Info realmente foi um sucesso, mais de 3 mil inscritos. O evento realmente
se consolidou nesse formato aí de dois dias, de muitas atividades em paralelo. Olha, 2019 vai ser um desafio ainda maior, porque agora a gente tem que superar 2018. O Rio Info é isso. Todo ano é um Rio Info novo, é um Rio Info de novidades, é um Rio Info diferente, e em 2019 vai ser maior e melhor.